Ui, eu não cortei o Elite. Ninguém cortou o cara ainda, velho. O Andrômeda tá aqui, firme e forte. É, tá embaçado, Cross. Tô na frente da cobrinha e morro, mano. Vai ser difícil. Uma missão difícil pela frente. Soldados. O cara tá vivo ainda, ó. Aquele Lash ali que morreu deve estar mais lagado que eu, coitado. Olha, eu tô com muito azar, velho. Não cortei a roda, vocês viram essa? Ah, acabaram com a nossa brincadeira, galera. Porra. Ah, quem foi que cortou? Ui, eu cortei alguém, que não seja lenda, pelo amor de Deus. Um corte cagado, admito, mas foi bonito. Vocês viram quem foi, galera? Não foi lenda não, né? Vamos matar aqui pra ver. Olha, Live cortou. Boa, Live. É, foi um corte bonito. Vou gravar, mano. Só que não deu nem tempo de eu ver o Nick, mano. Tomara que não seja lenda. Foi só um tapinha, só. Aquele tapinha sofisticado. E cagado, né?